Se for andar de skate, anda ou Vai andar volta pra mesmo, tua né? casa. Vai andar mesmo. Gol skate ou gol. Vai pra qualquer lugar, né? Go to puta que pariu. Go to fucking puta que pariu, man. Go skate or go to YouTube, Black Media e assina. Fala de novo que Se faz, mano. a gente vai colocar todo durante o programa, assim, ó, do nada, no meio. Eu vou ficar colocando isso, você Tá. falando isso. Pode falar de Fala novo. pra Go aquela câmera ali. skate. Go. Vai. Go skate ou go to YouTube, man. Assina Black Media, inscreva-se. Vamos bater recorde, entendeu? Quero ver 100 bilhões de views. Quero ver até uma Madonna dando like. Eu sou o Fel, Caetano Oliveira, aqui na outra ponta ali, Marcelo Mug, e hoje Fábio Cristiano aqui Eu, com a gente. a múmia. Fala uma coisa com a voz de locutor Bom dia, legal. Tudo bem com vocês aí? Show. Um abraço aí, tamo aí. Gatinhas conectadas no Black Media. Eu estou com os caras mais 13 do sistema. Don't fuck with Black Media. A gente chegou ao décimo The Great Black Media Weekly Skateboard Super Show. O programa atrasou 3 dias, mas saiu. Tá pensando o quê? Que é tudo de imediato? A vida não é assim não, rapaz. Aqui é o mundo tridimensional, lazy. Você que não acreditou que a gente chegaria tão longe. Se fudeu. E para comemorar, no domingo a gente vai fazer um churrasco lá, uma festa lá na Praça Pôr do Sol, meio-dia. Eu não Só vou. colar, qualquer Não, um. eu não vou fazer é às churrasco. 4h30, que é pra pegar o pôr do sol. 4h30, tá bom. É. Desculpa. Podem chegar meio-dia, 4h30, a festa já vai estar, tipo, Já. pegando fogo. É, cola lá, a gente vai estar lá, tipo, fazendo um auê lá. Galera, dentro de instantes voltaremos. Fica aí com a vinheta. Você consegue, tipo, ter uma marca, né? Ser de uma marca como a Corre, que é totalmente core, assim, skate. Ao mesmo tempo, do outro lado, ser da Nike, totalmente uma coisa mainstream, grande, assim, tipo. E você consegue ter o respeito de todos os lados, assim. Como que você consegue transitar nesses, no core, no mainstream, assim, tipo, tá na Nike, tá na Corre, e manter o respeito nesses dois meios, assim, tipo. Como é viver nos dois Como é que vai viver nos dois mundos? Ah, na verdade eu vivo a minha vida e essas coisas giram ao redor da minha vida. Então a minha vida ela é centrada o eixo sou eu. Tanto a Corre como os outros patrocinadores, todos eles giram ao meu redor, né? E eu faço tudo em prol do meu skate. Com relação a qualquer ou patrocínio, ou amizade, ou família, eu tô sempre pronto para servir. Eu não me vejo maior ou menor ou tipo diferente de nada. Eu acho que é isso que meio que facilita esse trâmite aí de andar nas favelas, e andar nos hotéis 5 estrelas, e andar com skatista que é conhecido no mundo inteiro, e andar com skatista que não é conhecido em lugar nenhum. Eu acho que não tem muita diferença. Se eu não vejo a diferença, eu acho que aí reflete, as pessoas também não conseguem ver. Tudo que vem assim, parte de mim é meio de igualdade mesmo, então. Quais são os seus patrocínios todos hoje? É, Creio, Corre, HC, Nike, só. Black Media. Black Media agora. Qual a diferença que tem de estrutura, assim, tipo. Eu sempre tive patrocinador do skate, né? Todos os meus patrocinadores foram do skate. E aí quando eu entrei na Nike, Que ano que você entrou na há 10 anos atrás. 10 Foi no anos. começo da operação da Nike SB no Foi no Brasil? primeiro ano da operação da Nike do Tipo, os Brasil. caras já vieram atrás de você, assim, tipo, a gente quer você no time, foi isso? É, foi o segundo ano da Nike. Quando isso começou, eu achei um pouco estranho, porque eu não estava acostumado com ser assim, bem tratado, ser cuidado assim, de uma maneira respeitosa. Não que os meus outros patrocinadores não me Os caras respeitavam. te xingavam. E os caras têm um cuidado com o atleta que tipo, é até meio fora do normal, assim, porque tipo, é muito Você se respeito. sente muito assim num pedestal, assim, uma coisa. É, não, você sente Você que, aponta mais tipo, do que. que a empresa ela requer tipo, de quem cuida de tudo, diretamente dos atletas, que os atletas sejam tipo ícone mesmo. Sim. Então tudo quanto é atleta que tem patrocínio da Nike, tipo, o cara é super bem tratado, não tem essa. Você percebe que isso daí é uma programação americana feita aqui, mas aqui ainda, tipo, o brasileiro ele ainda tem um pouco de. Ah, como assim? O cara anda de skate, eu tenho que respeitar ele, entendeu? Então isso existe mesmo dentro da nossa cultura. Percebi que quando eu entrei na Nike,
os meus próprios patrocinadores começaram a me olhar de jeito diferente. Aí eu percebi que, tipo, eu nem era tão bem tratado. Porque, tipo, as pessoas aqui no Brasil, elas não são acostumadas a ser bem tratadas. Esse é um dos motivos que eu aprendi com a Nike, tipo, a respeitar os outros. Saber disso é legal, mas isso daí vem de um pensamento também de business, né? Tipo, vou tratar o cara bem porque eu não quero depois, sei lá, perder esse cara ou que o cara saia daqui falando um monte e suja a imagem e tal. E acaba sendo bom pra todo mundo, né? Tipo, os caras te tratam bem por causa de um pensamento de empresa mesmo, de negócio. Só que acaba sendo bom pra todo mundo. Tipo, a empresa trata você como ele quer que o público trate você, como um cara que é referência. Eu acho que é mais uma universidade. Os caras, eles estão sempre te botando em prova, entendeu? Eles te oferecem e eles veem até onde você consegue chegar com o que eles oferecem. Se você quiser aumentar o seu potencial ali dentro, você tem tudo pra aumentar. Se você achar que, tipo, você é o reizinho, você fica ali de boa até a hora que eles falam assim, ó... Tá rendendo. E também não tem muita gente aqui no Brasil que entende de skate dentro do setor. Aí quem comanda mesmo é nós. A gente tá falando pra todo mundo como que é, como que não é. Você que manda na Nike SB Brasil, então. É eu, Gordo, Gerdau. Ah, não, a gente tem um respaldo dos gringos, né? Como no começo a gente fez um link muito forte com a conexão gringa, os caras viram que a gente era, tipo, sério mesmo. Que o respeito já vinha de lá, né? É, e aí quando a gente precisou do respaldo deles, a gente viu que eles seguraram a bronca. Eles souberam ouvir vocês, que é quem manja do negócio aqui, né? Você chegou alguma hora a hesitar, assim, quando a Nike se aproximou de você, assim, de tipo, sei lá, de ter medo de se associar à Nike, ah, de queimar meu filme no meio da galera, de sei lá, tipo, porque... Tem assim, gente, tipo, que é totalmente contra marcas como a Nike, a monta... Marca de esporte, né? Tipo, em geral, não, Adidas, marca de Nike... Marca de tudo, de energético. Que entrou pro skate, mas era de esporte em geral. Você chegou algum momento... hesitar, assim, ou... Não, porque eu já vinha andando de skate, sei lá, 15 anos, tipo, em situação precária. Aliás, depois que eu entrei na Nike, eu ainda fiquei mais uns 5 anos, tipo, sem conseguir usar o mesmo shape. Então, eu ando de skate mais ou menos 25 anos, eu tô usando o mesmo shape, com o mesmo tipo de concave, ou podendo optar os materiais que eu gosto de usar, há menos de 7 anos. O resto era o que tinha, sempre foi o que tinha. Aí depois mudava de patrocínio, aí depois perdi o patrocínio. Aí depois o patrocínio era tão ruim que era melhor não ter patrocínio. Eu nunca me dediquei pro skate como se fosse, tipo, a última coisa da minha vida. O skate pra mim sempre foi uma fuga. Então meus amigos, eles estavam querendo aprender a andar de skate, querer, tipo, mostrar skate. Eu não, eu tava andando de skate, tipo, pra dar risada. Então eu nunca era o cara que mais andava, eu sempre era o cara que mais voava. Go skate ou go to YouTube, man. Assina Black Media, inscreva-se. Quantos anos você tá hoje? 38. Você acha como que ia estar a sua vida se a Nike não tivesse entrado na sua vida? Como que ela... Putz, man, eu não sei, porque poderia ter acontecido outras coisas, eu podia ter tomado outro rumo, não tem como eu ter esse tipo, essa resposta exata. Com certeza, talvez mais drástico o meu futuro seria hoje em dia se não tivesse. E nem eu vejo vários amigos meus. Então, tipo... isso que eu ia falar, porque deve ter vários caras que você andava, tipo, das antigas, que não teve essa oportunidade, e hoje em dia, qual que é a situação deles? Tem que fazer, tem que se captar no pé e... Mas eu percebo que também tem vários amigos meus que optaram por ter filho, que optaram por ter família, que optaram por, tipo... Por, tipo, ganhar um dia. Fala, seus puto, o bang é o seguinte: deixe sua pergunta bem de passagem, bem de jadja, para o próximo convidado, que é esse mano aí, o Sandro Testinha, uma alma iluminada que já fez pelo mundo e pelo skate mais do que eu e você preguiçosão jamais vamos fazer, porque somos um monte de estrume. Ele tem uma ONG, ele ajuda os moleque piranha, ele é amigo do Luciano Huck que nem o Bob. Então deixa sua pergunta aí nos comentários e vê se compra uma camiseta da Social Skate pra fazer uma nessa sua vida perdida. Ainda tenho que passar no banco que o Tolkien não tá pegando. Então, fui. Sayonara, bitches. Acho que andar com... ter referência de pessoas mais jovens, assim. Eu sempre vejo que você tá, tipo, com muita gente diferente em volta, assim, tal. De diferentes idades, assim. Principalmente os mais jovens também. Você acha que isso também é parte do... isso ajuda a manter essa longevidade, assim, tipo... Pô, é fundamental pra mim andar de skate com os caras novos. Porque as ideias novas estão com os caras novos.
as pessoas mais novas, elas são mais livres, tipo, elas têm menos problema, elas têm menos, elas são mais livres mesmo. Mais espontâneo. Então, tipo, assim. É mais espontâneo. Por exemplo, a do Cotins, que foi o último cara que veio aqui. Pô, aprende pra caralho o Cotins, mano. O Maninho, por exemplo, ele não é tão mais novo que eu, assim, mas eu também aprendo pra caralho com ele. O time da HC é um dos a galera que mais me inspira. Cada um é de um jeito, cada né? Cada um é de um jeito. E tipo, você percebe que todo mundo tem. O ser humano, ele é capacitador um do outro, tá ligado? Você não faz nada sozinho. Se você não tiver com a galera, mesmo que você tá murcho ali, você vai na casa do seu camarada, pô, tive uma ideia nova, não sei o quê. Vamos aí, vamos fazer. Skate sempre foi isso pra mim. Então, tipo, pô, tô sem patrocínio nenhum. Pô, vou fazer nossa marca. O que você acha disso, Fábio Luiz? Pô, vou fazer a Lopro, foda-se. Vamos, demorou. Quanto você tem? R$300? Eu tenho 200. Vamos fazer 200 shape? Vamos, vamos. E outra coisa, a galera mais nova, total agora, tipo, 7, 8, 9, 10 anos, os moleques são muito avançados. Então, tipo, tem uma troca muito louca. Se você for uma pessoa mais velha, que você se separa da galera mais nova, aí sim você vai ficar velho. Tipo, eu assisto os caras andar, tipo, os caras acham que eu só tô, tipo, eu tô analisando tudo como que eu posso fazer do meu jeito. Eu tô sempre apreciando o skate de todo mundo, independente se o cara é bom ou não. Eu tô vendo, tipo, de repente o cara se diverte mais do que o bom. Eu prefiro o cara que se diverte mais do que o cara bom. Sim. Go skate ou go to YouTube, man. Assina Black Media, inscreva-se. Falando em influência, em olhar um pro outro, você é uma influência dentro do skate, é meio que uma unanimidade, assim. Quem são as suas influências, assim, tipo, no geral, pode ser na vida, pode ser fora do skate, pode ser dentro do skate. Puta, tem várias. A minha primeira influência, tipo, é muito forte, é meu próprio pai, né? Isso é uma vantagem pra mim, porque o cara foi um desenho. Eu vejo meus amigos que são pais também, o esforço que é hoje em dia pra você, tipo, enraizar um filho num mundo doido que nem esse. Eu já começo por ele, mas é dos meus amigos. Todos os caras que estão procurando, tipo, desenvolver, se desenvolver, eu vejo como exemplo. No skate, eu vejo os caras que... Eu gosto mais dos caras que, tipo, demonstram que é um pouco difícil andar de skate. Tipo, Ike. Ele demonstra o quê que você falou? Ele demonstra, tipo, que é difícil andar de skate. O cara tenta muitas vezes, você fala assim, ele vai parar. Ele não para, ele acerta e depois ele ainda acerta mais 5. Então, o cara que mais me inspirou no skate, que hoje em dia... Tem até uns caras que andam, tipo, mas ele na época era um cara, tipo, muito fora do padrão, era o Alexandre Ribeiro. Eu sempre achei muito da hora esse cara. O primeiro patrocínio que eu tive, imagina que tinha um cara que chamava Serginho, que o cara subia os corrimão. Naquela época? Naquela época, corrimão. Sério, de... Lembra quando era tipo uma rampa, um palco e um trilho descendo? Aqueles corrimão que era tipo dessa altura? Uhum. Ele subia. Primeiros corrimão. Ele subia. Léo Romero não começou com essas ideias? Não, isso daí era 8-9. Nos últimos anos é que todo mundo começou a subir coisa, em vez de descer, tá ligado? Você via a capa do, não lembro se é de, começou do Léo Romero, não sei, tem uma capa começou aí. Começou com o Stay Gold, o Léo Romero tá subindo, que ele realmente começou a subir coisas grandes, tipo um corrimão e tal. Entendeu? Todo mundo mudou. Viu a foto na revista primeiro, daí teve a premiere do vídeo, daí eu lembro que todo mundo ficou tipo, não, ele não pode subir um corrimão desse jeito, tá ligado? Foi tipo... Isso era 8-9. Então, o Romero já tá nascendo. Então tinha o Barneiro, os caras subiam os palcos. Então os caras eram tipo, totalmente fora do normal. Aí eu fui encontrar o Reco, aí eu falei assim, puta, eu não ando nada. Porque o Reco tipo, fazia todas as manobras. As duas canelas dele era tipo carne viva, assim. Eu falava assim, nossa, tem que andar muito de skate. Então esses caras falaram assim, meu, vai andar de skate. Então tipo, sempre quando eu vou andar de skate, eu vou andar de skate. Eu entro dentro de mim e, meu... E quando você fica um tempo sem andar, acontece isso também. Você fica um tempo sem andar e quando você volta, você percebe que o mais difícil não é você voltar a andar. É você voltar a conseguir, tipo, se bloquear, se concentrar só no skate. Hoje em dia, eu gosto de ver normal o Luan, apesar de eu ficar um pouco triste quando eu vejo ele, porque, tipo, a potência é muito forte. Mas aí eu lembro que, tipo, ele ficou 10 anos andando de skate de manhã até a noite. Então, por isso que o skate daquele cara é daquele jeito. É estúpido. Eu gosto de vertical também, dos caras de vertical. Você ainda anda de vertical? Anda. Essa minha lesão do ombro foi no vertical. E os caras que duram bastante tempo, né? Eu sempre vou me espelhar, tipo, no Steve Cabaleiro da vida, no Sanchef. Sanchef, meu, é muito da hora, cara. Tipo, anda muito tempo e tá todos os campeonatos. Ele não tá preocupado com a idade dele, assim, pô. E até porque a gente tá entrando numa época onde... Eu falo toda hora da quinta dimensão pra galera. A quinta dimensão nada mais é do que a velocidade, entendeu? A terceira dimensão, ela é espaço, profundidade e largura. A quarta dimensão é o tempo.
E a quinta dimensão é a velocidade. É além do tempo. É além do tempo. Então quando você larga o tempo, você já entrou para a quinta dimensão. Então você tem tipo a sua consciência. O que é o seu corpo? É o resultado da sua consciência. Você não vê os velhos já... Meu, tem tanta gente na... Se for para a Índia, você vai ver coisa que você não acredita. Tem gente de 250 anos lá. Ninguém vai mostrar na Índia gente de 200 anos, né? Ninguém acredita que o humano dura tudo isso, mas dura. Dura muito mais que isso. Você tava, tipo, num tempo já pra cá, você tava, tipo, machucado, né? Ficou um tempão machucado. Como que você se cuida agora? Como que é a sua alimentação? O funcional que você faz? Por que eu modifiquei meus hábitos? É, porque eu sempre, desde pivete, sempre quis ser diferente de todo mundo. Se tá todo mundo querendo andar de skate, eu ia querer fazer outra coisa. E quando eu comecei a ver que eu tava bebendo demais, e viajando demais, e todo mundo tava fazendo isso, eu falei, pô, eu não posso ficar fazendo a mesma coisa que todo mundo. Agora eu vou me cuidar demais. Ah, e também tem uma parada também muito louca, que quando eu era mais novo, quando eu era bem novo, assim, eu aprendi a rezar. Minha mãe me ensinava a rezar. E aí eu não sabia pra que que eu rezava, né? Aí uma outra tia minha me falou que, tipo, se eu rezasse e pedisse qualquer coisa, tipo, pela reza, eu conseguia. Aí eu comecei a pedir conhecimento. Olha como eu fui ligeiro. Você não era zoado pelas suas amigas? Que, tipo, ai, caralho, tá... Não, porque, tipo, rezando, pedindo conhecimento. Meus amigos era uma ameaça. Então, tipo, eu não revelava nada pra ninguém. Eu era totalmente um cara da porta pra fora. Da porta pra dentro. Eu era totalmente diferente, eu era totalmente encanado. Eu escrevia minhas ideias, tipo, eu queria modificar as coisas. Aí, e eu fazia tudo sob sigilo. Porque, na real, o que eu acredito... Para as pessoas é meio estranho, tá ligado? E aí eu não gosto de ficar compartilhando muito isso. Hoje em dia as pessoas estão tipo mais flexíveis para entender esse tipo de visão, assim. Não, mas você compartilha no Facebook lá um monte de aqueles vídeos. É, mas isso daí é, mas isso tipo... hoje em dia. Né? Você mas nunca imagina, fez mas eu nunca fiz, porque tipo, eu sempre sabia que tinha alguma coisa Entendi. Especial nessa vida para mim. Uhum. E eu não sabia o quê, mas eu sabia que ia chegar. E quando chegou! E quando eu descobri essa técnica da reza e pedir o conhecimento, com o tempo, eu fui me ligando que, tipo, se eu quisesse mesmo alguma coisa, ia chegar. E aí eu comecei a decidir melhorar. E aí foram aparecendo as pessoas, entendeu? Foram aparecendo os livros, eu fui começando a ler os livros, eu fui começando a clarear minha mente, eu fui começando a levar minha frequência. Então eu ia, tipo, sendo positivo com as pessoas e as pessoas, como recompensa, eles, tipo, me forneciam o que eles podiam, entendeu? Tipo, um treino, ou tipo, como você faz melhor isso daqui pra você melhorar. E aí eu fui fazendo isso. Aí hoje em dia eu treino funcional, faço treino funcional de manutenção, né, que pra skatista é melhor. E aí eu fui vendo que o treino funcional, pô, ajudou pra caramba na minha mobilidade, mas eu sentia bastante tremedeira, eu sentia bastante que depois de algumas horas de skate minha perna ficava muito cansada. Aí eu fui descobrindo que tipo tudo isso daí era envenenamento de comida mesmo, né? A gente ingere muito veneno, todas as comidas que a gente come é tudo envenenado, é tudo refinado, hormônio, isso daí. Hormônio. Por isso que a gente aqui não come comida que faz mal. Ah, mano! Muito tudo isso, mano! Você já tem alguns seguidores assim, que tentam ver isso não só da forma que você cuida do corpo, mas também da forma que você cuida da mente, da espiritualidade. A galera vai com você, não sei, vocês tomam ayahuasca lá e tal, tipo, que é uma maneira de, sei lá, de ver de acessar pelo lado as de memórias, dentro, né? É, tipo, exato. Como que você acha que é a sua influência pra cima desses skatistas e tal? É, isso que eu, na verdade, quando eu era pivete, eu achava que tinha alguma coisa no futuro pra mim, era isso. Entendeu? Se eu era um cara tão diferente dos outros caras, tinha um propósito maior pra mim. Porque eu nunca achei que o skate fosse o maior propósito da minha vida. Nem trabalho, nem escola, nada disso era tão importante pra mim. Quando eu despertei a minha consciência, aí eu lembrei o que eu vim fazer nesse mundo. A minha missão é baseada nisso, no exemplo. Você não vai falar pra ninguém fazer as coisas. Se você não for o exemplo, não adianta você falar. Eu tô fazendo, se você vê e achar que é da hora, você pode fazer. Mas eu acho que esse é o momento que a humanidade inteira tá, entendeu? De despertar. E a Terra agora é um mundo livre, tá ligado? Era um mundo de provas antes, e agora não é. Tá acontecendo muita coisa, galera. Vocês estão muito atolados aí na televisão, desliga essa televisão. A sociedade inteira tá atolada, tá uma sociedade inteira dormindo. Não é brincadeira, são 3% da humanidade que tá desperto. São 97% dormindo. Você acha? A probabilidade de eu ser tirado de louco depois dessa entrevista aqui é uma monstruosa. Mas você acha que eu tô preocupado? Não sei pra onde eu tô indo e pra onde eu vim. Entendeu? E poucas pessoas sabem disso. E aí, o meu objetivo é continuar trilhar o meu caminho que nem eu fiz desde o começo. Se você achar graça no meu caminho,
problema seu. Se você não achar também, problema seu. Se a sua pergunta não aparecer aqui no programa hoje, que a gente tem que limitar, se você fez a pergunta no Facebook... Ele já respondeu. Ele já deve ter respondido lá. Ele respondeu as perguntas lá, pra não deixar as pessoas sem resposta. Cadê não? Tamo junto. Então... Que foi, velho? Conversinha paralela. Gabriel Souza, você acha que o conceito Ande de Skate Destrua será um dia esquecido? Tomara. Eu acho que Ande de Skate e eleve-se. Não se destrua. Skate and whatever. Quê? Skate and whatever. Isso. É uma expressão nova. É. Legal. Esse Gabriel Souza é um grande perguntador, né? Ele tem outra pergunta aqui pra gente. Em relação à mídia, picos e marcas, a cena de São Paulo torna as coisas mais fáceis ou mais difíceis? Mais fáceis. Se você quiser um fotógrafo, um videomaker, a maior parte deles estão aqui. Mas outros estados têm também. É aqui e é lei. Entendeu? Primeira parada São Paulo, segunda parada é LA. Se você assistiu o programa do canal, ele falou exatamente a mesma coisa, então... Na verdade, o mercado do skate roda em volta da Black Media. Depois você pode ter em Jaguariúna também, o bicho tá pegando lá pra aquele lado agora. Jaguariúna, velho, vamos falar. O monstro tá vindo de tudo de lá agora. Tá. Wellington Rúltiplo, transfusão intergaláctica ou chaca 3D transcendente? É, ele tá tipo meio perdido, Wellington. Não, transfusão intergaláctica ou chakra... 3D transcendente. Transfusão intergaláctica. O Maisena e o Bistec e o Korn numa espaçonave. Ou chácara 3D transcendente. Acho que ele foi meio além, né? Não, mas é uma transfusão intergaláctica. Pode ser o planeta indo pra um novo lugar no espaço. E o chácara 3D ou o quê? Chácara 3D? Chácara clabinha. Chácara 3D transcendente. Exatamente. Os dois. Wellington, os dois. Evandro Arruda. A pergunta, né, que não pode faltar. Fábio, o que você acha do Street League? Baltesão. Street League é bom porque dá muito page view pra Black Media. Campeão do mundo? Por que eu tô campeão do mundo? Como faz para não perder o pop depois de velho? Eu nunca tive pop. Eu uso transição. Pop é Thiago Lemos, né, filhão? Pesadelo do pop. Guguinha. Guguinha, ah. Pop. Pop. Pop é o Michael Jackson. Como faz para não perder o pop depois de velho? Muito suco de clorofila. Isso é como te falar, criança. Mas ele tá falando que eu sou velho, compadre, que eu posso fazer. A foto dele não parece, parece que ele não é tão velho. É, ele tá, é com uma, ele tá com uma gatona do lado dele, isso sim. Emanuel Kuduavix de Souza. Qual a sua maior conquista no skate? Ah, as amizades que eu conquistei e os lugares que eu visitei. E poder ajudar a minha família. Adriano Santa Rosa. Com o tempo, viu uma entrevista... Essa pontuação é muito legal, hein? Com o tempo, Saramago, Saramago. Com o tempo vi uma entrevista sua na qual você falava que parou com as curtições e baladas. E que você ganhou com isso? A minha saúde de volta, parar de fazer papelão, né? Mas tipo, quando acontece esse tipo de coisa assim, de você chapar, é porque você não tá muito feliz, tá ligado? Quando você chapa demais e você vai nos lugares onde tem muita gente, é porque você não tá feliz. Ó, agora eu tenho uma coisa pra falar aqui, ó. Essa aqui é pra você, hater aí, que critica o que a gente faz aqui. Seu isso aqui, ó. Venâncio Alves aqui, ó. Nem sei se tem uma pergunta pro Fábio. Só queria dizer muito obrigado. Tipo, a gente ter o cara aqui é um privilégio. Privilégio. É um privilégio ter o Fábio aqui, tá ligado? Tipo, mano, saber que o cara tá vindo aqui fazer um bagulho pra gente, que faz todo o corre do Black Media, tipo, faz o trabalho de 10 caras em 3, 4, tipo, os colaboradores e tal. Tipo, é muito foda ter você aqui e a gente também queria agradecer, tá ligado? Uhum. Tipo, do mesmo jeito que a galera muito. A galera agradeceu, tá ligado? Tipo. É um mini violino. E agradeceu por você estar existindo aqui, ó. Eu também agradeço por pela Black Media existir. Não, mas o Venâncio também. Venâncio, obrigado por existir, Venâncio. Venâncio, a separação nunca existiu. Olha, essa resposta foi tão boa. E você ganhou aqui, ó, kit da Black Media. Yeah. Nossa, isso é muito irado. Fuck you, Black Media. Maurício Gouveia, salve BM. Fábio, quem te inspirou no começo e quem te inspira hoje em dia no skateboard? Você é zica. Tommy Guerreiro era o cara que eu copiava. O único cara que eu copiei assim por algum tempo. Porque quando a gente era pivete, a gente, quem é você? Quem é você? Ah, eu sou isso. Eu era sempre o Tommy Guerreiro. Por quê? Tipo de brincar, eu sou o Tommy Guerreiro. Que era o cara que andava de barba rampa, era mais black.
Aí eu era mais black. Quem continua inspirando hoje em dia são todas as pessoas que estão andando de skate, tipo, de um jeito que eu sempre andei de skate, pra se divertir. Se você se diverte andando de skate, eu assisti você andando de skate, você vai estar me inspirando, independente de estar sabendo disso ou não. Matheus Pereira, salve Fábio. Com quantos metros você começou a andar de skate? Metros? E quantos anos você tem de altura? Ah, eu comecei a andar com 12 anos e eu tenho 1,80, eu acho. PQP Lucas, Fábio, o que você seria se não fosse skatista? Astronauta. Puta, eu queria ser astronauta. Minha primeira profissão de sonhos era ser astronauta. Sério. Tá vendo como você tem um pé lá fora? Astronauta também é foda, mano. Imagina você. Se a gente pega o drone lá, vê a pista de Santo André de cima, você... eu já fico tipo, nossa, olha que animal isso. Imagina ver o. Eu tenho o meu telescópio lá, vocês estão ligados. Eu fico vendo, eu vejo Júpiter, você vê a olho nu. Um outro é você planeta, tá ligado? Fala, mano, que bosta de vida aqui, tá ligado? Como assim? Tem que jantar, lavar louça, tá ligado? Eu quero ir pra Júpiter, tá ligado? Puta que eu pariu. A tempestade de Júpiter. O cara acorda e vê a aurora boreal, tá ligado? Você fala, mano, eu acordo e eu vejo a vizinha gritando, Alexandre! Alexandre! Ah, vai tomar no cu. E você? Eu seria atendente de telemarketing da Vivo. Fábio Cristiano, o Chupeta não existe mais? Existe, olha eu aqui. Mas e o apelido? Você não usa mais o apelido? Ah, o apelido não, porque tá apelido ridículo. Por que o Caetano tem essa dúvida? Por que os caras das antigas, assim, tipo, da época da sua geração, usava, tipo, urina, cara de sapo? E agora, não, agora é tudo segundo nome e tal. Ah, porque quando a gente, tipo, tinha apelido, a gente tinha 14, 13 anos, era tipo zoeira. Os caras ficaram tudo marmanjo, imagina, com uns apelidos ridículos desse. Não faz sentido, né, mano? Chega, eu sou Chupeta. Eu sou o Chupeta, cara. Mas o cara fala Chupeta? Que olha esse Chupeta. Como é que é o Chupeta em inglês? Blowjob. Essa faz. Não. Fala, Fábio. Você acha que o Yuri Fachini e o Carlos Ribeiro vai chegar ao mesmo patamar que o Luan? Vai chegar não, né? Ah, eles já estão no mesmo patamar que o Luan. Aliás, eles vieram tudo da mesma geração, né? A única diferença é que o Luan é diferente o skate dele, né? Tipo, não o skate dele, mas o direcionamento do skate dele. Mas todos eles andam a mesma coisa. Eu acho que o Dudu é um dos skatistas mais avançados que tem. O Dudu, tipo, a probabilidade dele se tornar, tipo, um pesadelo dos caras do Street League é grande. Eu acho que é por vontade que eles não querem ser como o Luan preferiu ser, entendeu? E quem mais no Street League? E o Gustavo, Felipe Gustavo. Ah, o Felipe Gustavo é o primeiro brasileiro da Plan B, né? Tipo, eu sempre fui fã da Plan B. O cara que é da Plan B não é brincadeira. E o Kevin é o maluco mais sinistro que tem. De competição, ele bate qualquer um. Ele provavelmente daqui a pouco ele vai ganhar o Street League. Um dos caras mais impressionantes também que eu já vi andando ao vivo. Eu gosto pra caralho, sem falar que ele é um puta moleque gente boa. João VNN, você fazia parte da Crio do Centro? Não fazia parte, mas eu fiz parte do Dotone, que era o vídeo do Crio do Centro, praticamente. Você era o único que era meu. Eu era o único que era do crew de outra quebrada. Eu não sou de crew nenhum, entendeu, irmão? Eu sou um dragão. O dragão não se associa a ninguém. É do Goku. Go skate ou go to YouTube, man. Assina Black Media. Inscreva-se. William Victor, Chiclé ou Silly Society? Silly Society veio antes, né? Inspirou o Chiclé. Emanuel Enxaqueca. Tesouro. Gosta do tesourinho do Rio, da ilha do governador? My nigga. Sotaque dele do governador. Irmão. Como que é? Não sei. Fala, faz de novo. Era dele do governador? Gaúcho, velho. Da ilha do governador? Esse aqui é um programa que tem os piores imitadores de sotaque já reunidos na internet, velho. Eu sou muito ruim também, mano. O Caetano, qualquer coisa que você pede pra ele imitar, ele imita o Maluf. Imita o Silvio Santos aí. Oi, entende? Olha lá, o Maluf, é o Maluf, mano, viu? E com frase do Pelé, se liga, ou entender. Todas as videopartes que você fez até hoje, que são muitas, qual foi a mais difícil de finalizar e qual é a que você mais gostou? Venha cá, Mondongo. Venha cá, Mondongo. A mais difícil de gravar foi... O mais divertido foi o Low Pro, porque a gente fez independente e tal, então foi a que a gente mais se empenhou. Foi o que a gente mais se empenhou, porque a filmadora era tosca, era a gente que gravava, era a gente que editava, então não era foi só mais difícil, skate, assim. Era tudo. O que eu mais gostei é o Universo, certeza. O Universo é foda, se você não viu ainda, vai pro inferno, você é burro. Fábio, como você consegue controlar a temperatura do corpo? Desenvolvendo sua consciência, né? Mas você usa uma energia que chama Qigong.
Mas você consegue, tipo, controlar mesmo essa parada? Você não é a sua mente externa. Você é uma consciência multidimensional infinita habitando uma tecnologia biológica. Que é o corpo. Que é o corpo. Aí se você desperta pra sua consciência, você controla a sua mente externa e você, tipo, faz a reação que você quiser no seu corpo físico, até durar 200 anos. Então vai, em 5 minutos você tem que ficar com febre. Que imbecil. Tô me esquentando. Em 5 minutos você tem que ficar com febre. Ó, minha mão já suou. Esse foi o 10º The Great Black Media Weekly Skateboard Super Show com Fábio Cristiano. Tá terminando porque a gente tá com fome também, a gente não comeu nada nesse programa, você vai notar. Não esquece aí, deixa o seu comentário aí embaixo pro próximo convidado ilustríssimo, que é o... Se você curtiu o vídeo aí, manda pros seus amigos, manda pra todo mundo. E é isso, assina o canal e não perca que semana que vem... Tem mais. A gente queria agradecer ao Fábio Cristiano. Eu queria agradecer pela presença, Media, pelas ideias, pelos... Queria agradecer os homes. Pela expansão. Galera que assiste, que acompanha o Black Media, que tá assinando o canal. Que tá na positividade aí, vendo que o skate tá indo e se desenvolvendo dentro de uma sociedade doentia, onde a gente tá curando a sociedade com o nosso skate. Go skate ou go to YouTube, man. Assina Black Media, inscreva-se. Valeu, tchau. Nós. Tchau, nice. Todo mundo. Tchau. Fui. Valeu. Tchau. Valeu. Valeu. Tchau. Black Media. Vamos inventar que tem uma festa de verdade e deixar como se fosse de verdade no começo do vídeo. E depois dos créditos eu coloco falando isso que eu tô falando agora, tá ligado? Não, tá louco. Mano. Vai ficar, tipo, vamos, mano. Tá, vamos dar uma data e um lugar. Tipo, é só chegar. Praça pôr do sol. É, mano. Uma sexta, tá ligado? Sem dar nada. Eu não sabia. Um piquenique só de frutas. Não, praça pôr do isso, sol. Ó, todo mundo vai estar lá. De qualquer isso. Jeito vai ter a festa. A gente fala que vai ter. Um monte de gente que não vai ver depois. Sábado, é. Qualquer coisa depois, vai ter a festa. Vai, depois dos tem. Créditos, um monte de gente que vai ver. Vai na o festa. Programa não vai ver a gente falando que é mentira. Ele vai colar. E vai ser besta e colar lá. Então vamos falar. Eu vou gravar agora os atrasos possíveis. Esse programa atrasou um dia, mas saiu. Atrasou 2 dias. O cara já sabe que vai atrasar e já grava o atraso, tá ligado? Falando que atrasou. O programa atrasou 3 dias, mas saiu. O programa atrasou 4 dias, mas saiu. O programa atrasou 5 dias, mas saiu. Você que se alimenta na internet, fique com fome. O programa atrasou 1 semana, mas saiu. Peraí que o cachorro está sendo sacrificado ao lado. Bruno Aguiar Leal. Fábio Cristiano, você acha que seu programa vai atrasar muito para ser o upado? Eu acho que como tem muita ideia pesada, assim, foi. Acho que vai atrasar. Até porque o tempo não existe, que negócio é esse de velocidade. Atraso, que isso? Quinta dimensão a gente tá trabalhando. Peraí, deixa eu. Eu tô aqui pro cachorro, né? Peraí, vou falar todo mundo junto com o cachorro. Vai blá blá blá. Falou que ficou quarta-feira com a breja. Literatura. Geladinha na frente do PC e não saiu o bagulho. Mate, por favor, velho. Para de comentar meus posts no meu Facebook. Inútil, porque você não é meu amiguinho, entende?